E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com obras no bairro da Vila Brasilândia, mais uma grande loja vindo para a região. Brasilândia terá uma loja do McDonald's na rua Parapuã, ao lado do posto Urutu. O terreno era o antigo colégio Sans Fronteiras. No local será construída uma nova lanchonete do MC Donald, com previsão de inauguração em 2024. Disse Luiz Brasília, líder comunitário da Brasilândia. E portal da Brasilândia no Facebook, link da descrição do vídeo. 8 curiosidades sobre o McDonald's. Muita coisa mudou desde que a rede vendeu o seu primeiro hambúrguer por apenas R$0,15. Hoje, a lanchonete serve mais de 68 milhões de clientes por dia em 119 países através de 37 mil pontos de venda. Quando tudo começou, ninguém imaginava que ela se tornaria uma das marcas mais conhecidas do mundo. O símbolo da Arcos Dourados era um pouco diferente. 2. No primeiro menu do McDonald's, um hambúrguer custava 15 centavos. 3. A Coca é diferente. 4. O McDonald's vende mais brinquedos do que a Hasbro e a Mattel. 5. Os militares inspiraram o primeiro drive-thru. 6. O McDonald's alimenta cerca de 1% da população mundial todos os dias. 7. O primeiro McDonald's vendia cachorros quentes, não hambúrgueres. 8. Ronald McDonald foi baseado em uma pessoa real. É isso aí, pessoal. Fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.